Após 15 dias de buscas, o pedreiro Jucinaldo Freire da Silva, de 38 anos, foi encontrado e preso pela Polícia Civil em Juazeiro, na Bahia. Ele é suspeito de ter assassinado com golpes de martelo o idoso Francisco da Silva, de 72 anos, em Rio Verde, na região sudoeste de Goiás. Esse fato foi apresentado aqui na delegacia como inicialmente como latrocínio, que é roubo seguido de morte, mas em avanço investigativo nós identificamos que na verdade era um homicídio. O Jucinaldo, em verdade, ele premeditou esse crime. Nós ouvimos testemunhas no procedimento que realmente atestam que, de fato, o Jucinaldo, uma semana antes do crime, ele compareceu na residência da vítima de posse de uma arma branca, já com a intenção de matá-la. Só não consumou o intento dele que a vítima não estava no local. Ou seja, ele voltou uma semana depois, ele apoderou-se de um martelo que era da vítima, mas ele levou consigo, ao que tudo indica, uma faca, e lá ele deu pelo menos 16 golpes na região da cabeça da vítima. De acordo com a investigação da Polícia Civil, a vítima do homicídio, o seu Francisco, costumava dar abrigo e comida para Jucinaldo. Até que o pedreiro foi preso e passou 6 meses na casa de prisão provisória de Rio Verde. Quando ele deixou a unidade prisional, Jucinaldo resolveu encontrar o seu Francisco novamente. Mas dessa vez, o idoso ficou com receio de reabrigar Jucinaldo em casa. Foi então que o pedreiro decidiu tirar a vida do idoso. Ele foi ingrato, né, por tudo que o idoso fez por ele. Nós temos essa informação apresentada por várias testemunhas, inclusive familiares dele. Nós não temos nenhuma dúvida quanto à autoria, inclusive ele confessou, ele foi interrogado lá no estado da Bahia, em parceria com a Polícia Civil de lá, ele confessou que realmente matou a vítima, porém ele mentiu, né? O que tudo indica, fala que não subtraiu nenhum bem da vítima. Nós temos imagens dele chegando na casa dos familiares, momentos após o crime, na posse de uma motoneta e uma carretinha de propriedade da vítima. Quando deixou o presídio, Jucinaldo ficou muito conhecido na cidade após procurar a imprensa e alegar que ficou 6 meses preso injustamente no lugar do irmão Josivaldo. Mas de acordo com a investigação da Polícia Civil, na verdade Jucinaldo tentou se aproveitar do nome do irmão para escapar de uma abordagem policial contra ele e Jucinaldo. Ele só não esperava que o irmão Josivaldo também tivesse um mandado de prisão em aberto. O Jucinaldo Freire da Silva, ele foi preso em flagrante por tentativa de homicídio. Esse fato aconteceu em novembro do ano passado. Na oportunidade, ele apresentou tanto à Polícia Militar quanto aqui na Polícia Civil o nome falso do irmão. Ele se apresentou como se chamasse Josivaldo, com a finalidade de fugir da responsabilidade penal. Ele foi autuado em flagrante por tentativa de homicídio. Ele foi encaminhado à audiência de custódia com o nome falso do irmão. E lá na audiência de custódia tomou conhecimento que tinha um mandado de prisão em desfavor do irmão. E como ele havia se apresentado com o nome do irmão, ele quis voltar atrás. Falou, não, juiz, meu nome é Jucinaldo e não Josivaldo. Realmente eu me identifiquei falsamente. Aí o juiz, analisando a questão, falou, você está autuado em flagrante por tentativa de homicídio, vou manter você preso até que se esclareça, né? A suposta, o nome falso, que você se apresentou como nome do irmão. Ele ficou por volta de 6 a 7 meses preso. Enfim, ele não foi preso injustamente. Ele foi preso por tentativa de homicídio e foi cumprido na oportunidade um mandado de prisão por outro crime do nome que ele apresentou. Em compartilhamento de informações com a Polícia da Bahia, as autoridades goianas descobriram ainda que Jucinaldo é um velho conhecido da Polícia Baiana por vários crimes praticados em Juazeiro. Descobriu-se ainda que se passar pelos irmãos era uma prática frequente de Jucinaldo. Em uma oportunidade, ele chegou a usar o nome de um irmão já falecido. Ele responderá por homicídio triplamente qualificado. Ele utilizou de um meio insidioso e cruel, isso consta no laudo cadavérico. O outro motivo para qualificar o homicídio é motivo fútil. E um terceiro meio, que seria o terceiro qualificador do homicídio, seria a impossibilidade de defesa da vítima, um idoso de 72 anos de idade. Se for condenado, Jucinaldo pode pegar mais de 30 anos de prisão.